gente, cá está eu com mais um vídeo para esse canal. Dá pra acreditar? Isso aqui foi R$500. 500! Oi gente, cá estou eu com mais um vídeo pra este canal. Amanheceu, bom dia gente. Esse cabelo tava desembaraçando com os dedos porque meu cabelo é fino, gente. Olha o que acontece com meu cabelo, ó. Ele perde massa, tá vendo? Ele tá grosso e começa, ó, fica fininho as pontas. E não é pintado, não é porque... Não, ele perde massa naturalmente mesmo. Eu já fui até na cabeleireira ver isso. Ela falou que tinha que usar coisa pra repor massa, então... Estamos aí, né? Estamos tratando, porque eu tô coçando pra cortar o cabelo, né? Por causa desse fenômeno aqui, me irrita. Eu tô numa fase do meu cabelo, gente, que ele tá assim, ou é curto ou é longo. Eu tô no cabelo médio, então eu vou ter que ter paciência pra deixar ele longo ou cortar ele, entendeu? Tem dia que eu acordo e falo, hoje eu corto. Aí amanhece o dia, ele tá do mesmo tamanho. Mas enfim, gente, comecei o vídeo aí com a placa. Estou com bruxismo, gente. Quem não sabe o que é bruxismo, não é bruxaria, não é nem nada do demônio, não é nada do tipo, não. Eu simplesmente aperto meus dentes e chegou num nível que, nossa, não dá nem pra explicar, até dor de cabeça tá dando. Então, eu aperto meus dentes à noite e não fica no meu controle, porque eu tenho sono muito pesado. Meu marido falou que eu aperto, enfim, tava me fazendo bem mal, aí tava dando dor de cabeça, acordava com dor de cabeça. E aí tive que gastar R$500 numa placa de bruxismo. E hoje eu dormi com ela e estou aqui bem, gente. Olha que beleza. Valeu a pena ter pago R$500. Poderia ser um pouquinho mais barato? Poderia, né? Mas tudo bem. Gente, hoje meu marido, ele vai ter uma cerimônia para receber, eu acho que uma placa ou medalha, alguma coisa assim, eu não entendi muito bem. De 10 anos trabalhando na mesma empresa, olha que orgulho. Meu esposo, trabalhador, nossa, eu morrendo de orgulho. Daí ele perguntou se a gente queria ir, porque se a gente quisesse ir, poderia. Eu falei, é claro que eu quero ir. Então eu quero me arrumar e ao mesmo tempo fazer minhas coisas. Minha filha tá lá na sala assistindo desenho. Eu vou tirar a sobrancelha. Porque tá precisando, tá caótica a situação da minha sobrancelha. Eu não sou designer, eu sou apenas uma louca aspirante a resolver as coisas sem deixar alguém destruir minha sobrancelha. Entre uma sobrancelha fininha e ficar com a sobrancelha assim, eu prefiro ficar com a sobrancelha assim. Então por isso que eu não fui na nenhuma designer daqui, porque eles tiram muito a sobrancelha, não sei porquê. Deixei eu com a sobrancelha mega fina, nossa, me irrita muito. Então eu vou tentar tirar eu mesma, tá? Interromper a programação porque eu tenho que fazer a mamadeira aqui, porque a Mariana tava meio assim, dormindo, sabe? Agora ela acordou de vez. Tá doendo muito. Oi, filha. Já vou, mãe, já vou. Leva lá na pia, lá na mesa, minha filha. Pia? A Mariana já tá aqui. Tá doendo. Tá doendo, mãe? Tá. Ai, tá doendo. Tá doendo, mãe? Tá. Tá? Tá. Tá? Tá doendo. Tá doendo? Tá. Um beijo cura tudo. Obrigada. Tô bem melhor. Gente, eu vou tentar tirar aqui, depois eu volto. Esse aqui é o antes. Espero que eu volte com depois, que eu tô muito cagona hoje. 1, 2, 3. Gente, não tirei a sobrancelha. Só dei uma pintada com... Sabe, tirei só um fiozinho de nada e pintei com a sombra, que é cor de sobrancelha. Espero que esteja bom, porque depois na hora que eu vou editar o vídeo eu falo, que porcaria é essa? Tava bonito no meu sonho. Tá, oi Mari, a gente tá pronta. Onde a gente vai? A gente vai lá na cerimônia que o papai vai receber um prêmio. Ó, gente, coloquei uma roupa linda pra isso, né? Afinal de contas, é um dia especial. Então estamos de que hoje? Estamos de body. Esse body aqui eu comprei ele faz um tempo. Gente, esse cenário que tá aí atrás é porque eu tava gravando vídeo, tá? Ó, esse aqui é o body. Eu tô com a saia preta. Tá vendo? É que meu espelho é fininho, gente, mas profetizem na minha vida, Elaine. 2020 você vai colocar um espelho enorme lá atrás, é claro.
E vai colocar um tapete peludo no quarto, coisa mais linda. E vai poder falar, gente, hoje meu look de hoje é um body laranja com preto e uma saia. Esse look eu também usaria pra ir pra assembleia, minha igreja no caso. Mas não tô indo na assembleia. Agora eu vou trocar as crias, na verdade o Jeff já trocou. Vou trocar a Olivia que tá dormindo, que eu tô morrendo de dó, mas eu tenho que acordar ela pra dar comida e trocar ela pra gente ir. Né, filho? Né, Mariana? Oi, gente, meu nome é Olivia, acabei de acordar. E a mamãe vai dar comida, porque eu vou comer junto com a mamãe hoje, né? Arroz, feijão e ovo. Eu vou escrever o que a gente tem que levar na viagem. A viagem do road trip ou agora? Na road trip. Não pode esquecer, né? Sabonete. Eu vou levar 2. 2? Aham. Mas vai ficar 4 dias cremado só, meu amor. Eu tenho um masculino da Boticário que eu quero usar. Nós usamos também. Não, amor. Não gosto de você com cheiro de homem. Vou levar a pasta de dente. Desodorante. Desodorante eu vou colocar aqui 2. Você sabe por que eu tô fazendo? Os 4 escovas. Papel higiênico levar os 2, né, amor? Você fala? É. Porque pode ser que você dá ataque de rinite e você fica só no papel higiênico também. Esta é a Olivia Sofia. Quanto tempo vocês acham que dura esse sapato nela? Marquem aí. Ô, lambidinha. A mãe lambeu o cabelo dela aqui. Passou creme. Vamos ver se vai ficar, né? Porque ela mesmo destrói. Olivia, você não vai ficar com o sapato, não? Não. Não, Olivia? Não. Ó, gente, ela tá com o vestidinho que era da Mariana, que custou 5 conto. Oi, gente, vocês gostaram do meu penteado? O gato lambeu minha cabeça e fiquei com o cabelo assim. Ih, vamos sair. Gente, o Jeff tá colocando a roupa ali, a gente já tá saindo. Vamos lá, vamos nessa, Campo Mourão. Uma força que é diferenciada, pois sempre esteve e estará pronta para novos desafios, para o crescimento e realizações. Percorremos um bom tempo para estar aqui hoje. Outros vieram de outras experiências. O sucesso desse grupo vencedor, de suas conquistas e desafios, e temos a certeza que juntos podemos, como sempre foi o lema dessa diretoria. Gente, agora tá tirando foto dos que completou 30 anos de empresa. Agora há pouco tirou dos que completou 40. Agora vai ser os de 20. Agora os de 20 anos e depois os de 10 anos de empresa. Tinha 2 que completou 40 anos e eu não filmei, mas quanto maior o número de anos, maior o quadro. O quadro do Jefferson é o menor, porque é 10 anos. Mariana fica aqui. Olha isso aqui, gente. Dormiu no meu colo. É muito sono, sabia isso aqui? Porque ela só dorme no berço. Muito sono. O sono venceu. 20 anos, a minha esquerda, por favor, 20 anos. Agora pega a esquerda. A minha esquerda, agora a esquerda é aqui. Por favor, agora os 10 anos. Mariana. Fica aqui. 20 anos, mais um pouquinho pra lá. Segura ela aí pra mim. Mais perto da Olha lá. Jeff aqui, ó. Agora os de 10 anos, depois é todo mundo junto. As mulheres ao centro. Gente, a melhor hora. Uhul! Quem tá comendo? Gente, saímos, Jeff ganhou presente, ó, um jogo de toalha. Ninguém abriu, só ele, mas por quê? Porque tem 2 crianças e a cria abriu. Falar em cria, estamos no parquinho. Vamos ver o que tem aqui, amor. Pena que é branco, né? 2 toalhas de banho, 2 toalhas de rosto e uma de piso. Um de quê? De piso, aquelas de hotel. Oi. Sobe. Sobe?
Tira o chinelo, tira o sapato. Cria 2 vai pro chão. Né? E a cria 1 vai brincar. Ô menina, não pode. Tem camurça. Gente, olha a plaquinha aqui. Ó. Que linda, amor, de camurça. Aqui vem a plaquinha. Gente, chegamos em casa, as meninas dormiram no carro. E aí a gente passou pra pegar uma caixa que chegou do correio. E ó, aí sim, hein? Merivão vai ficar bonito, hein? Já comprou Carlota pra nossa Meriva. Gente, tá acontecendo, tá acontecendo. A nossa road trip tá cada vez mais próxima. O marido tá até fazendo a lista, ó, do que a gente vai precisar levar, que não pode esquecer. Sabe aquela lista, fazer o checklist? Sabonete, pasta de dente, que é mais conhecido como creme dental, desodorante, escova, papel higiênico, sabão em pó, amaciante, paracetamol, simeticona, pomada de assadura, shampoo, condicionador, filtro solar, repelente, enfim. Tem mais coisa, amor? Só isso. Olha, gente, isso aqui era do meu experimento do mestrado, olha. Tinha que anotar tudo. pH, pH em CMP, pH em CACL. Nossa, tô lembrando aqui. Mas enfim, voltando ao nosso road trip, isso aqui são coisas que a gente vai levar de comer, sabe? Pra comer no meio do caminho, pra não gastar. Esse prato aqui é o suco de laranja. Então, gente, tá acontecendo. Amor, quanto que foi essa, Carlota? Amor, fala que foi R$500 pra poder valorizar. 54. 54 reais? 54 mil reais custou, gente. 54 reais. Né? Amor, essa blusa tá tão bonita. Quando eu for assistir o Jogo do Brasil, você coloca ela. Enfim, gente, ó. A gente vai levar a Meriva pra se filmar. Já pagamos lá. Agora só falta levar. A hora que ela estiver bonitinha, pronta. O Jefferson hoje renovou a carteira. Quase tudo pronto. Vou colocar na ponta do lápis que a gente já gastou aqui. Gente, veio até o adesivo da Chevrolet. Que massa. Gente, já gastamos. Quanto foi? R$150 pra renovar a carteira. R$2.000 de seguro. 54, né, amor? 54 de Carlota. O que mais, amor? 170 pra se filmar. E o que mais? Isso aí é o pré-road trip. E assim vai a vida. E, amor, o que é um road trip? Quem não sabe, fala aí. É rodar na estrada. Isso. A gente vai pra Serra Gaúcha de carro. Né? Estamos ansiosos. E, gente, vou terminar esse vídeo por aqui. Hoje é o último vlog que vocês vão ver eu gravando. O Jefferson com 29 anos. Porque o próximo vlog, que é amanhã, o Jefferson já vai estar com 30 anos. Ou seja, hoje eu vou dormir com um gato de 29 anos. Amanhã eu acordo com um homem charmoso de 30 anos. Senhorzinho de 30. Jefferson tá meio assim, diz que é a crise dos 30. Quando a gente faz 30, a pessoa fica meio assim reflexiva, sabe? O que eu fiz, o que eu vou fazer ainda. Quer arrumar mais um filho, amor? Deus me livre. Mas, ó, tenho que dizer, amor, que você parece que tem 19. Eu sei. Eu daria 19 pra você. Tá com tudo em cima, gente, tudo em cima. Nem parece. Tô até preocupada em comprar uns cremes que não seja Renil, porque o Renil tá me dando espinha, pra poder manter-me jovem, pra chegar à altura do meu esposo maravilhoso. Mas eu vou terminar esse vlog por aqui, gente, parabenizando meu esposo por 10 anos no meu serviço. Já falei pra ele que eu só casei com ele por causa do plano de saúde. Ele acredita às vezes, sabe? Mas agora falando sério, quando o Jeff começou a trabalhar, faz 10 anos que a gente tá junto quase, ele passava lá em frente de casa pra ir trabalhar. Eu via ele de uniforme e falava assim: esse neguinho bonitinho aí é de futuro, porque ele trabalha, passa de uniforme e tudo. Então, a empresa que meu marido trabalha até hoje tem uma grande porcentagem no fato de eu ter escolhido casar com meu esposo. Por quê? Porque casar com uma pessoa trabalhadeira ou trabalhadora, o que é o certo? Trabalhadora. Trabalhadora é outros 500, gente. Você não vai passar fome. A pessoa sempre vai ser esforçada, entendeu? E é isso, gente. Vou terminar esse vlog por aqui. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no canal. Tchau!